Boa tarde, galera. Boa tarde, pessoas da TV Repensar. www.radiotvrepensar.com. Hoje, recebendo aqui com grande orgulho, né, pela segunda vez que a gente conversa, né, e o nosso cientista político, sociólogo, Rudá Risse. Seja bem-vindo, Rudá. Eu vou deixar para você se apresentar, né, e já é nome notório, mas eu acho que é importante sempre uma breve apresentação. Seja bem-vindo. Obrigado, Leonardo. Obrigado pelo convite. Bom, a apresentação é rápida, não tem muita coisa. Meu nome é Rudá Risse, eu sou paulista, mas moro em Minas Gerais, em Belo Horizonte, há mais de 20 anos. Eu sou sociólogo, presidente do Instituto Cultiva e sou coordenador nacional da Articulação Brasileira do Pacto Educativo Global, que é essa articulação mundial liderada pelo Papa Francisco. Começando por aí, apesar que eu tenho que dizer algumas coisas também a respeito do Rudá. Rudá é um dos fundadores da CUT, é um dos fundadores do PT, que isso é importante colocar. Mas vamos começar agora pela tua apresentação com relação ao Papa Francisco, né? É muito importante todo o trabalho que ele faz, e ele é completamente contrário, né, a determinadas atitudes. O que aconteceu em Aparecida do Norte? Como é que você pode definir aquele ataque, né, do deputado de São Paulo, que atacou não só o bispo, o arcebispo de Aparecida do Norte, contra o Papa Francisco, chamando de pedófilo? Como é que você aceita isso? Como é que você reconhece esse fator extremo na política brasileira? Bom, vamos por parte. Em primeiro lugar, o Papa Francisco, ele praticamente liberou todas as lideranças da teologia da libertação na América Latina. Aqui no Brasil, Leonardo Boff e Frei Beto voltaram a ser referências nas discussões que envolve a Igreja Católica, e há todo um alinhamento de várias congregações católicas com as posturas do Papa Francisco. Eu vou citar uma, porque eu estou envolvido diretamente. Os maristas têm uma organização nacional que chama Um Brasil, União Marista do Brasil. A Um Brasil, ela se divide nas áreas missionárias, né, que é típica do que se chama vida consagrada, né, dos irmãos, né, e nós temos uma segunda área, que é educacional, que envolve as PUCs e escolas particulares, nas quais os maristas são mais conhecidos, e uma terceira grande dimensão, que é chamada solidariedade, que é um pouco advocacy, também áreas de, teoricamente, filantropia, escolas sociais, tal. Pois bem, essa área, nós estamos dando uma consultoria para os maristas, eles decidiram focar, você vai ver então uma mudança estratégica importantíssima, né? Focar num trabalho de apoio às redes municipais de ensino. Não é para vender produto, não. É para dar apoio mesmo. Inclusive entrando com recurso. Nesse momento, a gente está instalando uma rede de articulação envolvendo escolas municipais, secretarias de governo, organizações de bairro, em Teresina. Tem uma equipe agora em Viamão, do lado de Porto Alegre, e também Paysandu, que é do lado de Maringá. Esse é o início do projeto piloto, que eles devem envolver 84 municípios onde eles estão presentes. É uma inovação radical da Igreja Católica. Então, você vê, não é pegar e vender vaga, apoiar rede municipal, porque é onde estão
onde está a maioria das crianças e adolescentes e jovens, né, marginalizados do país, não está em escola particular. Então, assim, você vê como que o Papa está gerando um impacto imenso no Brasil. Imenso. Mas a Igreja Católica tem uma cultura política milenar e ela, diferente de partido, não faz muito alarde. Eles vão ganhando espaço e mudando, e também com muita disputa interna. Existe uma sabedoria política que muitas vezes a maioria dos analistas não tem ideia do que acontece, fala, ah, isso é aquilo, chuta o balde, não tem nem ideia. E é importante a gente fazer análise, né? Quanto ao que você disse sobre o Aparecido do Norte, aquilo é uma tentativa desesperada desse rapaz aí, esse deputado, que não é de agora, porque ele teve só 24 mil votos quando ele se elegeu deputado estadual. Ele é do PSL, que, como você deve estar acompanhando, está sumindo. Ele já pediu. O PSL perdeu quase 400 mil filiados. Foi o partido da eleição de 2018. E ele definhou, assim como o Partido Novo. São os dois que estão definhando, mas no caso do PSL é pior. Mas essa coligação, essa união do DEM com o PSL é exatamente para se salvar? O É PSL? exatamente como o PCdoB com o PSB. É exatamente. Na cláusula de barreira vai dar uma varrida aí nessa história do sistema partidário. Mas o fato é que esse deputado em especial sabe que ele está no fio da navalha. Possivelmente ele não consegue se reeleger. Então ele começa a fazer essas loucuras que, infelizmente, como o nível da esquerda, da militância da esquerda e dos blocos, digamos, de apoio, principalmente na rede social e lulista, né? Perderam muita qualidade política, não tem formação, não tem análise de conjuntura mais, infelizmente, né? Então o pessoal cai nas cascas de banana. Ele fez isso para provocar, para se projetar publicamente, e se as redes de esquerda e progressistas começam a atacá-lo e dar muita vazão, pronto, ele consegue os votos que ele queria, que no discurso dele na tribuna. Ele inclusive cita quem ele quer. Ele fala: o Papa não sabe o que fazer com as almas, safados, pedófilos. E aí ele fala e fica perseguindo os católicos de verdade da Opus Dei e do Arautos do Evangelho. São os dois grupos de extrema direita na Igreja Católica. Então, assim, inclusive Arautos está sendo caçado pelo Papa. O Papa está desmontando Arautos do Evangelho. Então você vê que no discurso dele não é um discurso ideológico, o discurso dele é um discurso eleitoreiro. Ele praticamente ele falou: pelo amor de Deus, vocês aí, vote em mim, eu sou dos seis, eu sou de casa. O que nós temos que ser inteligentes é não ficar respondendo molequinho, gente que não tem peso nenhum, assim, sabe? O sub do sub, como um dia falou o Lula. A gente não deixa ele falar sozinho, igual o Ciro Gomes. Não tem importância nenhuma. O Rodar, como é que você vê, na minha análise, eu estou vendo um certo namoro, vamos dizer assim, aspas, namoro, do PSD com Lula. O Renan Calheiros apresentou o Rodrigo Pacheco como possível vice do Lula. O Lula elogiou agora, domingo, por exemplo, que o Alckmin está indo para o PSD. Está falando com o Jair Jorge de Canoas, que agora é do PSD, mas já foi do PT. Fazendo a coligação no Nordeste, uma possível coligação em Sergipe, né? Lançar, inclusive, senador pelo PSD, coisa desse tipo. Como é que você vê essa ligação à política hoje, né? Porque quando nós começamos há 3 meses atrás, era uma coisa, né? Hoje a política muda diariamente, né? Como é que você vê essa ligação assim, PSD, se desbancando para o lado do Lula? Não, não, veja, Leonardo, o Lula já vem, desde o semestre passado, ele já vem trabalhando. Quando ele traz o Freixo para o PSB, né, o S aí socialista, quando ele faz algumas reuniões, já estava claro que o Lula está pensando nesse momento que a base partidária dele, para ele ampliar para a ampla coalizão que ele está sinalizando, são o tripé nesse momento é PSB socialista, o PSD do Kassab e o PT.
Ele está ajudando a promover, inclusive, o partido do Kassab. O Kassab está aproveitando a onda. Obviamente, que o Lula é esperto o suficiente para saber que quando você insufla um partido, ele pode te trair. Isso daí faz parte do jogo político. Só quem não é da área, que fica achando que é todo mundo amigo, aliado, isso daí é coisa para adolescente, pré-adolescente, jogando futebol de rua, né? Mas na política não existe isso. Não existe amigo, nem dentro do partido, nem no governo. Então, assim, esse é um dos motivos de estar na rede social, para eu explicar um pouco, para a gente ser um pouco mais maduro, parar com esse negócio de torcida de futebol, tal. Política é disputa de poder. Então, assim, não é qualquer coisinha, né? É muito mais do que ter dinheiro, que também é outra bobagem que o pessoal acha que entra na política para conseguir dinheiro. Quem Mas aí, faz isso uma é aquele rodada. manezinho lá. Mas nesse futebol aí, o Lula é o dono da bola? O Lula quer ser o dono da bola como ele foi antes. Ele está tentando reconstruir. Ele não é. Ele não é o dono da bola, né? Porque nesse Ainda momento, não? Ainda não? não de jeito nenhum. A eleição do Lula, que eu acho que está apontada como mais provável, não vai ser fácil. Vai ter segundo turno. E não vai ser fácil, né? Vai ser um jogo muito pesado. O que as pessoas que não têm, talvez, muita experiência na área, na organização de uma eleição, acham que o Lula está crescendo e não vai parar de crescer. Ele vai parar de crescer. E, em segundo lugar, ele vai ter uma pequena queda lá entre março e junho, porque vai ser um momento que todos os candidatos que têm alguma pretensão vão atacar o primeiro, que é o Lula. Então, a tendência é o eleitor que entrou por último na fila de apoio ao Lula, que não tem tanta convicção, porque senão ele teria entrado antes, ele se abalar e na próxima pesquisa falar: não sei, meio, não vou me envolver. Então, há uma possibilidade entre março e junho, por aí, julho, do Lula perder alguns pontos, né? Se você me perguntar quantos, dois, numa situação crítica, 5 pontos, mas ele tende a cair. Por isso que é tão importante ele crescer agora. Porque com isso ele consegue ter uma gordura que, mesmo perdendo, ele continua à frente, né? Ele está com o dobro de intenção de votos que o Bolsonaro, uma outra pesquisa nem tanto, mas ele está com o dobro de intenção de votos. Só para você ver, no eleitorado mais bolsonarista, o Bolsonaro está à frente 2% só, segundo a última pesquisa do Vox Populi, 2% à frente do Lula, né? Quando a pesquisa é estimulada através de um cartão que tem os nomes, né, prováveis, né? Quando não é estimulada, espontânea, é 4% só na frente. Então você vê que está diminuindo mesmo a vantagem. Segunda questão: deve ter uma dificuldade grande o ano que vem para o Lula, porque o Bolsonaro, ele está fazendo uma série de articulações que são muito perigosas, como, por exemplo, o Auxílio Brasil, né? De R$ 400. Isso aí vai ter um impacto para quem está comendo, fazendo sopa de costela, né, de osso. Evidentemente, R$ 400 muda a vida dele, né? Hoje eu tive que ir na agência física da Caixa Econômica Federal para pegar uma guia, que, aliás, a Caixa Econômica Federal, vou te falar um negócio: no século XXI você não consegue baixar uma guia de um pagamento de um imposto, porque não sei o que que tem no site. Aí o próprio site fala: não conseguindo baixar, imagina, já está claro que tem algum Você vai problema para a ali. fila, você vai Aí para a vai fila. lá para o banco, aí você fica uma hora e meia. E aí eu fiquei ouvindo muita gente que está pegando ou o fundo de garantia. Eu sei porque falavam R$ 600, quer dizer, R$ 600 não é ajuda emergencial, né? Uma senhora, depois um rapaz, e o cara da agência. O desespero, assim, muita gente, né? Para pegar esse dinheirinho, assim, sabe? Que é tudo que ele vai ter no mês. Assim, é desesperador a situação. Eu fico muito comovido, né? Fico pensando: que raio de país é esse, né? Um país rico, uma potência, 12º PIB mundial, e a gente ter uma população. Não, nenhum brasileiro merece viver assim. Não é? No limbo, no desespero, né? Se achando uma pessoa errada, né? Ele tem que dar uma de malandrinho para poder aumentar a autoestima, porque tudo conspira contra ele. Então, pelo menos aí, ele parece meio inteligente, sabe? Meio esperto. Vai conseguir o quê? R$ 100 de um, 200. Mas é uma coisa fora do comum, né? O Lula vai ter dificuldade por causa dessa ajuda, e porque o Bolsonaro e o bolsonarismo já estão articulando muitas frentes
Assim como o Lula vai se mexendo como uma cobra nas articulações partidárias, né? Parece uma jiboia, né? Ele vai fechando. O bolsonarismo também está fazendo isso em outro aspecto, que me deixa muito preocupado. Por exemplo, vou citar algumas coisas. O Eduardo Bolsonaro lidera a criação de um instituto que já foi criado, chamado Instituto Liberal Conservador, e ele vem fazendo seminários e o objetivo é elaborar um programa no Brasil, um programa ultraconservador ou de extrema-direita. Nós nunca tivemos isso no Brasil. Ele está articulando isso. E ele está articulando ramificações como, por exemplo, São Paulo e Ribeirão Preto. Você sabe que é a Califórnia brasileira, né? E vem fazendo os eventos e a ideia é aliciar jovens, como os liberais fizeram desde 2004. Agora, extrema-direita. Além disso, tem uma articulação empresarial chamada Brasil 200, que vem apoiando o Brasil Paralelo, sempre Brasil no meio, né? Brasil Paralelo, que vai entrar em 300 favelas fazendo formação à distância, principalmente de jovens. O Bolsonaro entrou no Telegram, já está com 1 milhão de seguidores, é o campeão no Brasil de seguidores de pessoa única, vamos dizer assim, não instituição, vou chamar aqui de pessoa física, né? Então, assim, eles estão se mexendo. Eles estão se mexendo. Não sei se exatamente se é só para 2022, mas perdendo, eles vão ser a principal força de oposição ao Lula caso o Lula ganhe. Não vai ser o PSDB, não vai ser o DEM, não vai ser o bolsonarismo. Isso me preocupa. Você falou das forças políticas junto com o Lula, PSB do Kassab, o PSB. Você acredita que, de repente, pelo PSB, possa vir o Flávio Dino como vice? É uma possibilidade? Não, não. Não. O Flávio Dino soma o quê? Soma o quê? Você não Mas soma nada. porque O ele. Nordeste vem com Flávio de vice ou sem? Assim, o Lula quer somar? O que que ele? O Lula vai ter uma candidatura de centro e um governo de centro. Uma parte dos lulistas vai se frustrar. Não, não vai ser a maioria, mas uma parte vai se frustrar. O Lula está dando todas as dicas, falando claramente. Ele não é candidato nem de centro-esquerda. Ora, se ele é um candidato do centro, o que que agrega para ele ter voto no interiorzão? Alguém do centrão. Talvez nem gente não tão amarrada com a imagem dele, né? Do centrão, né? Tipo Arthur Lira, Rodrigo Maia, né? Mas ele vai ter que colocar. Eu acho que a melhor opção dele é o Centrão, em especial se fosse alguma mulher, como a Tebet, assim, seria importante para o Lula, pelo desenho que ele está construindo. Porque o Lula está se movimentando como se ele tivesse certeza, possivelmente, se for isso, ele tem até muita razão, de que a esquerda está toda no bolso. Movimento social, movimento sindical, ele não está nem discutindo. Ele acha que está tudo no bolso. E se está no bolso, para ele ampliar, ele não tem que ir para a esquerda. Ele tem que ir para a direita, né? Então, ele já tinha feito isso em 2002, né? O que que ele fez? Ele estava no campo da centro-esquerda, Mas como? ele juntou empresariado, né? Então, aí ele foi para a Conseguiram? direita ele foi para a direita e engoliu o PSDB. O PSDB ficou sem pai nem mãe. E nesse ponto aí, o filho do vice dele lá, como é que é o nome dele? De Zé Minas, Alencar? o Zé Alencar, o filho do Zé Alencar tem alguma coisa a ver pela. Tem. Eu tenho, porque o filho do Zé Alencar assume agora a presidência, já Isso. ganhou, então, né, da Fiesp. Da FESP, Então, isso. isso é uma jogada de mestre do Lula, sem dúvida nenhuma. Né? Deve ter tido uma articulação muito pesada. Né? Os grandes banqueiros, né, como o Setúbal, do Itaú e tal, eles já começam a fazer uma movimentação. Que foi esse ano, desde o semestre passado. Você se lembra dos 400 economistas que assinaram o manifesto pela democracia contra o Bolsonaro? Eu vi. Lá tinha dois banqueiros. Foi isso que assustou o Eu meio lembro político. disso. E um deles era o Setúbal. Então ele vem desde o ano do primeiro semestre fazendo se aqui fosse italiano, eu ia falar aggiornamento, né? Ele está fazendo uma inflexão, uma mudança de percurso,
E não é só ele, né, tentando já começar a se preparar para a possibilidade do governo Lula. Já também não é só o alto empresariado paulista. Uma parcela dos militares já começa a soltar, vazar notas na grande imprensa. Se eu não me engano, bom, eu não me lembro muito bem qual é o jornalista, não vou falar bobagem aqui, que começa a aparecer no Twitter, nas redes sociais, de que os militares estão se preparando para desembarcar do bolsonarismo, né? Quando você vê mensagem como essa, como os nossos avós nos ensinaram, aonde Tem tem fumaça, tem fumaça, tem fogo. fogo, né? Ou seja, pelo menos é uma tentativa de tentar debelar o Bolsonaro no pior momento da vida dele, entendeu? O que é esquisito é que quem fala que ele não está morto, Bolsonaro, é gente progressista, para você ver como tem gente no nosso campo que está paranoico. Toda a direita fala o contrário, nós temos sinalização de outro lado e o cara acha que vai ganhar. Quer dizer, Cara, fazer o quê? e essa fala do André? Estevam. Do André Estevão, o que que você tira daquilo tudo ali? Quer dizer, o Bolsonaro já não manda mais nada, né? E ali tá naquela fala do Nunca André mandou. Esteves, nunca Nunca mandou. mandou. Ali ele está claramente dizendo o seguinte: os banqueiros mandam no Brasil, Banco Central, Dílio, o Arthur Lira vem pedir opinião. Ué, Leonardo, mandou no Lula. Mandou no Lula, porque lulista adora ficar igual. Eu sou corintiano. A gente adora falar que o Corinthians é o melhor do mundo. A gente lá no fundo sabe, né? Ué, o Lula não colocou o Meirelles no Banco Central? Não colocou o Palocci, a Raposa, para cuidar do galinheiro, com um monte de gente do Rio de Janeiro, tudo ultraliberal? Marcos Lisboa, aquele pessoal todo? Por causa disso, não saiu o Frei Beto, o Ivo Poleto do governo e tantos outros ligados à teologia da libertação? Então, eles mandam mesmo. Aliás, não é só no Brasil. Eu venho nas últimas intervenções que eu estou fazendo, lembrando de uma fala do Alan Turenne, que é talvez o maior sociólogo vivo da França. Ele conhece muito o Brasil, né? Ele fala que num livro dele, que o título é uma pergunta, né? Poderemos viver juntos? Foi publicado no Brasil pela Vozes. Ele fala que a dimensão política, no final já do século XX, tinha sido capturado pela dimensão econômica através das empresas transnacionais. E nós, cidadãos, ficamos a ver navio. Nós ficamos com o passado, a fotografia da família, com o local onde eu moro, o meu bairro. Isso aí não tem importância mais nenhuma para o grande capital e para os deputados e governantes. Eles só estão pensando no futuro e no ambiente de investimento. Inclusive o Lula pensa assim. O Lula pensa em ambiente de investimento. Ele não pensa em confronto, não é a do Lula, né? Então, isso que você está falando é uma coisa mundial. Ou seja, os empresários mandam, principalmente banqueiros, no mundo político. Eu venho também denunciando que a secretária estadual de educação de Minas e o secretário estadual de educação de São Paulo são gente da Fundação Lema. Só para você ver como antes era Estado mínimo, agora não, agora é captura dos fundos públicos pelo alto empresariado. É uma coisa muito mais agressiva. E esse instituto do Eduardo Bolsonaro tem um pouco esse viés, né? Tem alguma coisa a ver ou alguma infiltração aí daquele partido nazista aí que mandou a neta do ministro do Hitler encontrar em Olha, Brasília? Será que tem alguma ligação? essa história nós vamos ter que descascar melhor. Toda vez que tem uma notícia bombástica como essa, ao invés do campo de esquerda mergulhar, ela fica equidistante porque a esquerda brasileira foi domesticada. Desde a década de 90, ela foi domesticada, no final da década de 90. E todo o século XXI, né? Eu estou falando a esquerda partidária, não os movimentos sociais, tal, que tem até movimento social que tem ligação indireta com o partido, mas eles são muito mais radicais, mais esquerda, porque eles estão com uma base faminta, uma base que perde emprego, tal. E os partidos não, estão com a vida feita, né? Depois eu vou até explicar uma teoria aqui no final, por que que eu estou falando que está com a vida feita, né? Então, você estava me perguntando sobre
sobre a visita da neta do então, ministro do Hitler. Então, os partidos não estão levando a sério essa denúncia da professora Adriana Dias, da Unicamp, uma antropóloga reconhecidíssima, que ela, você não tem ideia do que ela tem. Eu entrevistei. Não, mas ela tem mais informação do que ela vem divulgando. Ela falou comigo, ela falou. Então, assim, ela tem todo o percurso do Bolsonaro desde 2004 com as maiores redes neonazistas do mundo. Não é uma coisinha assim folclórica. Ele é citado, ele se solidariza com mensagens em site, publicado. Inclusive, ele diz que o mandato dele como deputado federal, a razão de ser, tem a ver com os nazistas. Então, mudar, mas o que eu achei mais incrível, que a Adriana falou, que no banner, um banner colocado, postado no site neonazista, clicavam lá, cai dentro do site do Bolsonaro. Exato. Exato. O Bolsonaro faz parte de uma rede neonazista. Né? E os brasileiros não querem acreditar nisso. Você vê que a grande imprensa brasileira ela é tão complicada que ela nem denomina o governo Bolsonaro de extrema-direita como o mundo inteiro denomina. Você vai para os jornais norte-americanos, alemães, franceses, todos no mundo inteiro denominam como governo de extrema-direita. Aqui a Folha, que se diz liberal, tem medo de falar que é um governo de extrema-direita, quando seria muito educativo, porque até para a imagem da Folha ela se distanciaria. O problema é que os liberais no Brasil, incluindo os leitores da Folha, né, liberais, eles são elite, né, eles são elitistas. Né, eles têm uma discordância com a democracia, com políticas sociais avançadas, que eles dizem que gera inflação, né? Falam que isso é populismo econômico e tal. Ou seja, eles têm uma dificuldade para lidar com a democracia e a Folha fica nesse nhenhenhen aí. Né? O resto dos outros jornais aí, você já sabe como são. Eu não vou. Não, meu pai. Essa do Estadão é chamar o Lula de diabo? Não, e ainda esse outro editorial que eles publicaram essa semana, dizendo que o PT insiste. Qual é o papel de um partido? O papel do partido é o quê? Não, faz você. Eu estou aqui só para fazer encontro de cerveja e comer um churrasco. Quer dizer, é um jornalão que faliu. Né? Ele não tem mais linha editorial séria nenhuma, mas continua aí, né? Tentando sobreviver. Vários, né, órgãos de grande imprensa. O pior são as rádios. As rádios é que foram para essa linha de extrema-direita, misturando com futebol, né? Isso aí é uma ligação bem perigosa que nós temos no Brasil, né? Inclusive, o Bolsonaro está despejando dinheiro em rádios comunitárias no Nordeste, porque ele está abandonando, por exemplo, a base eleitoral dele. Santa Catarina, por exemplo, não vê mais capital. Está todo mundo revoltado lá, porque como ele ganhou em Santa Catarina, ele está despejando tudo no Nordeste. As rádios comunitárias estão recebendo dinheiro do governo para quê? Para exatamente fake news, né? E as coisas todas aí, crime de ódio, né? Então, realmente está muito complicado. É isso que eu estou falando, que ele está se mexendo. Mas ele está se mexendo, eu acho que ele está afiando as garras. Nós não vamos ter uma vida fácil em 2022. Acho que o Lula ganha. Você acha que ele não vai ser cassado? Está começando agora, né? Tenho certeza absoluta. Eu tenho certeza absoluta. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Mas com toda essa prova, que, né? Você acha que... Ah, que prova! Ô, Leonardo, você não é de esquerda, você é de centro. Você acredita mesmo no judiciário? Você acredita que esses caras são... Ok, assim... tá bom. Ok, tá bom. Então vamos. Os caras prenderam o Lula, impediram dele ser ministro, e você ainda acredita? É essa ingenuidade que eu fico desesperado no Brasil. É muita ingenuidade, bicho. Não sei, eu tenho esperança aqui. Mas que raio de esperança? Você tem que ter esperança no povo, não em juiz, no povo. Você acha que o Aras vai abrandar e vai aceitar o relatório que foi aprovado hoje? Você acha que ele vai fazer? O pedido de impeachment está preparado, né? Mas não tem impeachment, Leonardo. Esquece impeachment. Não, impeachment do Aras. Impeachment do Aras. Ah, isso aí é pizza. Isso aí é pizza. Não vai dar em nada. Sabe o que foi a CPI? Eu acho que a CPI
teve um papel importantíssimo, elevou o moral do campo antibolsonarista, que também não agiu muito direito, o nosso campo, ficou só no Fora Bolsonaro. Hoje, a bandeira Fora Bolsonaro, que é da esquerda, é disputada pela direita também, anti-Bolsonaro, mostra o nosso erro, mostra o nosso erro estratégico, entende? Nossas limitações, né? Acho que eles criaram novamente uma baliza moral, ética, sobre o serviço público em relação com empresas, né? Que estava completamente, ainda está, né? Jogada às traças, né? O negócio é fazer dinheiro, né? Uma coisa assim promíscua, tal. Acho super importante. Agora, não dá para negar que foi um palanque para o Omar Aziz, para o Harry Potter, para o Renan Calheiros, né? Foi um palanque. Só não foi para o Humberto Costa, que foi péssimo, né? O Harry Potter foi eleito o melhor senador do Brasil, né? Mas se tivesse. Se não tivesse CPI, seria? Então, assim, foi um grande palanque. Esses caras estão eleitos, não é? São parados no aeroporto, onde eles vão, não é? E além do que, quem é candidato contra o Bolsonaro não quer impeachment, não quer o. Talvez. Porque, vou te falar, porque a questão é de um cálculo político. Primeiro, se tem impeachment, sobe o Mourão. O Mourão recompõe o campo, tira muitos dos eleitores que bandearam o Bolsonaro para o Lula, vai para, de novo, um candidato que aparentemente é mais maleável. Se você quebra a chapa e aí você caça, você coloca fogo nas bases bolsonaristas e vão para o pau. Eles vão para o pau. E aí, quem é que vai aparecer como mediador? A terceira via. E quem então, seria a terceira via? Não é a terceira via que está morta. A terceira via que está morta, o Dória, por exemplo, que é o governador do estado mais rico do país, ele sai na frente. Sai na frente porque, olha o que é a bagunça do Brasil com Lula e com o Bolsonaro. Então, você acha que o Lula e o PT querem, inclusive, a queda da chapa? Claro que não. O melhor é ir até o ano que vem derrotar o cara. Isso que é o mais importante. Porque o que o Lula, você pode ter certeza, o que o Lula vai tentar construir é a imagem do líder da reconstrução nacional. Ele não vai falar... Hã? O Ciro, onde é que entra nessa história toda aí? Paris, ué. Ele volta para a cidade dele. Ele vai para Paris. O Ciro é zero. O Ciro não tem importância nenhuma no Brasil. Nenhuma. Nenhuma. Ele se acha. Ele não está ligado a igreja nenhuma, não tem apoio de igreja, de movimento social, de universidade, de sindicato, ele não é nada. A única instituição que apoia o Ciro é a maçonaria, que ele é maçom, né? Mas é dirigido pelo Mourão, que invadiu a maçonaria no Brasil. Deu o maior quebra-pau dentro da maçonaria, até o Mercadante entrou na maçonaria. O presidente da Fundação Perseu Abramo do PT é maçom hoje. Tem uma disputa interna. Mas o Ciro, dizem até que ele foi para Paris a mando da maçonaria. Falou, você quer que a gente te apoie? Cai fora do segundo turno. Vai embora. Ele foi. Então, é bom que a gente entenda que tem um jogo de cachorro grande que não quer que o Bolsonaro vá embora. Não quer. E o Moro no Podemos? Ele acha Moro, que está podendo, Moro, né? Tá podendo. Moro é o Ciro Gomes da extrema-direita. Moro não, é a mesma coisa. O Moro não está ligado à igreja, não está ligado a sindicato, não está ligado... Ele está ligado ao quê? E o cara não é nem maçom. Então, assim, ele, não, ele é um vazio, um saco vazio. Entende? Vai levar um pau. Vai levar um... Vai ser uma vergonha. O herói do Brasil, né? É horrível, vai ser horrível. Olha, a terceira via chama-se Luiz Inácio Lula da Silva. O que eles colocam como programa da terceira via é o Lula. Deixa eu só abrir aqui um pouquinho a janela. Isso, vai demorando. Pronto. Por falar em janela, Minas Gerais tem que dar jeito aí, porque na última entrevista que nós tivemos, você teve que sair porque a janela do seu banheiro, a ventania arrancou. Quebrou tudo. Essa semana, o Leonardo Estopa falou assim, olha, eu estou com um problema aqui de entrar com a live porque meu telhado caiu por causa do temporal. Quer dizer, o problema é em Minas, né? Não, você vê que o problema Minas é tão grave
que o Zema hoje estaria reeleito. Um dos piores governadores da história de Minas estaria reeleito. Mas qual seria o motivo? Qual seria o Porque motivo? o único que estava batendo nele e que está o segundo em intenção de voto, que é o Calil, o prefeito Sim. que é do PSD hoje, se não me engano, Ele é PSD. é Ele, prefeito. inclusive, é queridinho do Lula. Você acha Prefeito que de ele. Belo Horizonte. Ah, não, isso aí é jogo de bastidor. Ih! Ah, é? Isso aí é jogo de bastidor, isso aí é bobagem. Mas é para valorizar o passe. O PT já decidiu apoiar a candidatura dele por baixo do pano. Se tiver candidato do PT, vai ser cristianizado, você pode ter certeza. Inclusive, o PT só conseguiu eleger dois vereadores aqui em BH. Uma das duas vereadoras renunciou por causa desse jogo. Só para você ter uma ideia, né? De qualquer maneira, mas você vê como que é uma abafa, né, nacional. Ninguém quer falar. Ninguém quer falar. Bom, mas o fato é que começou o jogo pesado do Zema. E o Zema, por exemplo, o ano que vem nós vamos ter, se eu não me engano, 34 bilhões de reais sendo distribuídos. Deixa eu checar aqui rapidamente, para as prefeituras, daqueles recursos da Vale. Foi um acordo com o Ministério Público e liderado pelo Zema para repassar esse dinheiro para Só para aliados, né? Só as para aliados. prefeituras. Ele vai também tem uma discussão dele para criar sala multisseriada e nuclear escola em zona rural. Acho que deu para entender, né? Deu. Ele está trabalhando para. Eu não sei onde eu anotei aqui, mas eu acho que é 34 bilhões. Ele está trabalhando para ter voto no interior, já que o Calil é da região metropolitana, né? Ele Mas vai tem uma. capturar, ele vai atender os aliados, né, do interior. Não, não é aliado, não. Ele vai atender interior. Ele vai invadir o terreno da oposição. E assim, aquela carinha dele de mãe, Mas eu qual a ouvo bem. oposição? Mas qual Hã? oposição? Pô, Dilma, quarto lugar como senadora, qual a oposição em Minas? Ah, porque você tem algumas articulações dentro do MDB, né, que é mais lulista, por exemplo, uma parte do PSB, que é mais o próprio PT, né, o PCdoB, né? Então você tem algumas forças partidárias. Eu nem vou falar de organização sindical, que aqui é muito forte, por exemplo, professores, né, que fazem oposição dura ao Zema. Só que ele está nadando de braçada, né? Então, assim, agora acabou de sair um escândalo, que foi vazado, imagina por quem, colocando que o. Eu não sei como é que. Em alguns lugares chama SETE. A BH Trans, que é a empresa municipal que cuida do transporte público, um assessor estava recebendo propina, de uma empresa da área de transporte. Então vai atingir o Calil, né? Vai É atingir o para atingir o Calil. Calil. O que que o Calil fez? Decidiu, na verdade é uma lei, né? Mas ele decidiu extinguir a BH Trans em 15 anos. Você vê que jogo, né? Mas o fato é que atingiu a imagem dele, né? Então, você vê que assim, o Zema joga. O Zema não sabe administrar, mas sabe fazer política. Ele joga. E ele é do Triângulo, né? Mineiro, né? Que é onde está a base do agronegócio de Minas Gerais, né? É dali que saem os secretários da Agricultura e todos os presidentes dos institutos e autarquias que trabalham com desenvolvimento agrícola, ou água, política da água, sai tudo lá do Triângulo, sempre, é histórico. Do que se chamava antes de SOAP, Sistema Operacional da Agricultura, não me lembro agora, e Pecuária, SOAP. Mas é isso. Mas na questão por exemplo, você falou a questão do agronegócio aí, da água, você quase que uniu as duas coisas, né? Nós temos um projeto aí gigantesco, é o maior da América Latina aí, de irrigação mecanizada em Montes Claros, né? E tá extinguindo a água. Quer dizer, já rouba 70% da água, principalmente no berço das águas, que é ali do Rio São Francisco. O Rio São Francisco está secando, porque estão tirando toda a água. Estão com poços profundos, está tirando água do aquífero que está indo para o Pantanal, né? Está secando o centro, né? Ali no Norte Mineiro, e é o agronegócio envolvido nisso, né? E está aumentando Então, ainda, aumentando a extração de água. Tá? o problema é que tem um consenso no Brasil, entre os partidos, nessa visão desenvolvimentista.
Nós temos pouquíssimos partidos que, majoritariamente, talvez tenhamos dois, se preocupem realmente com a questão ambiental. Né? Inclusive, o governo Lula fez uma transposição maluca do Rio São Francisco, com um discurso politiqueiro de que vai levar água. Vai falar lá no Nordeste, jogar água na biqueira lá da casa da Dona Maria. Ah, vou te falar, viu? E aí, olha, todos os ambientalistas falam isso aí é uma loucura. Eu Não... entrevistei o Apolo Lisboa, aí de Minas Então. Gerais, e ele falou a mesma coisa, né? Ele falou a mesma coisa. E realmente é um problema abissal, né, o que ocorre aí. E agora Mas o o que eu queria Bolsonaro dizer. cortou o dinheiro, por exemplo, da distribuição de água, né, pelo exército no sertão mineiro. É o que mais está sofrendo agora, né? E Não, virou mas notícia. então, é isso que eu estou falando. O problema é que tem um consenso no Brasil do tal programa desenvolvimentista destruindo o que for para destruir. O que tem de diferença é ênfase. Mas o princípio é o mesmo. O governo do Fernando Pimentel, do PT aqui em Minas, foi um desastre na questão ambiental. Um desastre. Né? Então, assim, é hora da gente falar mais grosso. É isso que eu venho defendendo. Quem é de esquerda e quem é do campo progressista, as 660 entidades que estão puxando fora Bolsonaro, tem que começar a discutir o programa, o que que a gente quer para 2023. Não é para fazer oposição ao Lula, porque também é super maniqueísta o debate no Brasil, né? Não, mas isso atrapalha o Lula. Não atrapalha Lula coisa nenhuma. Né? Esse bloco progressista de esquerda, evidentemente, com raríssimas exceções, vai apoiar a candidatura do Lula. É o único candidato, mesmo sendo de centro, que abre espaço para a esquerda. Que abre, inclusive no seu próprio partido. Que é mais, hoje é mais de esquerda, que não é muito, do que o Lula. Então, assim, nós temos que pegar e abrir uma discussão no ano que vem, logo no primeiro semestre, logo em março, fazer plenárias pelas capitais do país para discutir programa, para sentar com o Lula e falar assim: ó, você sabe que nós vamos te apoiar. Mas agora é o seguinte, filho, problema nosso não é mais 2022, agora é 2023. E lembrando que você não é Deus. Então, você vai ficar na mão dos empresários que apoiaram o Bolsonaro. Você sabe que você precisa da gente. E você está dando de barato, que nós vamos te apoiar em qualquer coisa. Apoiamos desde que isso aqui é mais do que isso, Leonardo. Eu venho defendendo que a esquerda defina com o Lula quais são os ministérios que ele vai dar para a esquerda. Porque foi assim que a gente negociou com o Tancredo Neves. O Ministério da Agricultura, o INCRA, ficou com a esquerda. Inclusive indicado pelas pastorais sociais da CNBB. Então, assim, do INCRA não, mas do Ministério da Agricultura, sim. Então, assim, ele quer colocar empresário? Eu gostaria de disputar, por exemplo, economia e planejamento. Não gostaria que ele indicasse, como parece que ele vai indicar, mais uma vez empresário do setor financeiro para ferrar a vida de trabalhador. Eu gostaria de disputar, mas tem alguns ministérios que têm que ficar com a gente. E aí nós temos que discutir com Lula. Não dá para ele falar, isso aqui é a cota do PT. Não, é PT que nós estamos discutindo, é esquerda. É incluindo o PT. É bloco. É bloco. E aproveitando, assim, qual a pauta para 15 de novembro da esquerda, no Fora Bolsonaro? Qual a pauta seria? 15 de novembro. Ó, quem chamou foi o Lula, hein? Foi Lula que indicou 15 de Para novembro. mim, deveria, pela primeira vez, essa manifestação terminar com uma entrevista coletiva de pelo menos um representante de cada uma dos segmentos que compõem as 660 entidades. Então, tem segmento da central, pelo menos uma central. Depois, na próxima, outra central. Mais uma central, um de movimento de luta pela terra, um indígena, um da área de sindicalismo urbano, ONG. Então, assim, a gente tem uma mesa com cinco, seis pessoas para dar a cara. E aí, com a imprensa falar, nós é que estamos dirigindo essas manifestações, elas não são espontâneas, elas são fruto de uma discussão imensa com 660 entidades, e nós estamos crescendo. Isso aqui não é um projeto. O projeto é um projeto isso, assado. E nós agora queremos discutir o Brasil em 2022, 2023. Não é só a queda do Bolsonaro, é o que que a gente quer no lugar. Poderia usar, por exemplo, em julho de 2019, Bolsonaro terminou com todos os
conselhos, né, que tinha no Brasil. E poderia, de repente, usar esses conselhos que terminaram em 2019, usar componente, conselho de indígenas, dos afrodescendentes, dos deficientes físicos, deficientes mentais, auditivos. Ele acabou com tudo, né? Com todos os conselhos. Não, ele não acabou com tudo, não. Nós temos o maior número de conselhos de gestão pública do mundo. Ué, mas não tinha terminado... Não, não acabou com tudo, não. É que você está falando dos federais. Você está falando dos federais. E mesmo os federais... Mesmo os federais, nós temos um monte, Conselho Nacional de... Porque está em lei, e está na Constituição, ele não tem como acabar. Ele não tem como acabar. Né? Conselho Nacional de Saúde, Conselho Nacional, você sabe, é de direita, mas existe. Conselho Nacional de Educação, de Assistência Social, não, ele não acabou. Né? Então, mas vamos voltar. Mas nós temos conselhos estaduais, nós temos conselhos municipais, nós temos 60 mil conselhos no Brasil. A esquerda não faz nada com isso, nada, não tem projeto para os conselhos, nada. É quase que uma estrutura híbrida dentro do Estado brasileiro. A gente teria como fazer muita mudança, criar muito entrave político para um governo de extrema-direita, a gente não usa, porque a gente, no final das contas, os partidos de oposição também querem fazer ser o dono da batatinha frita, entendeu? Não quer participação popular. Esse é que é o problema. Então, eu volto a te dizer, acho que seria muito importante, no dia 15, acabou a manifestação, chama uma entrevista coletiva, mostra a cara, pelo menos a gente, para virar sujeito político. É um novo sujeito político no jogo eleitoral, que além do Lula, do Bolsonaro e os outros meninos, né, tipo Dória, Ciro Gomes, esse pessoal lá da rabeira, do fundão da sala, né? Entram as 660 entidades, falando grosso. Eu me lembro de uma fala sua, daquele nosso encontro, há 3 meses atrás, que você chegou e falou o seguinte, não tenha vergonha, mostra a cara e vamos para a briga. Então, mas não vai acontecer. Leonardo, não vai acontecer. Eu venho conversando com essas entidades, eles estão dizendo que a unidade interna ainda é muito frágil, porque há mais de 10 anos... Não é antes já, no governo Dilma, uma parte do Lula, que eles se organizaram por agência estatal. Então, assim, o pessoal do meio ambiente tratava com o meio ambiente, um pouquinho com o INCRA, se fosse o caso, né, o IBAMA, o pessoal da saúde, com o Ministério da Saúde, o pessoal. E aí segmentou. E como segmentou durante mais de uma década, foi cristalizando formas de. Inclusive de novas lideranças. Você imagina, um cara que tinha 50 anos há 10, 15 anos atrás, possivelmente está fora dessas organizações. E vem uma nova geração, e essa geração só aprendeu a fazer política desse jeito. Perdeu aquela estratégia. Na década de 80, qualquer sindicato que fosse razoável, ele tinha, mesmo sendo urbano, tinha reforma agrária na sua agenda. Não tem mais. Não existe mais bandeiras nacionais que falem do campo se o sindicato e a central sindical é da cidade. É toda urbana. Né? Então, assim, o Brasil recuou politicamente nos últimos 20 anos. Avançou durante a gestão Lula e Dilma na área social, na política externa, em vários campos. Mas na política regrediu e regrediu feio. Entende? E nós estamos pagando o pato agora por causa disso. Você não consegue juntar as entidades e ter um consenso razoável sobre uma pauta mínima. Se você força a barra, quebra. Você naquela reportagem que você fez em 2013, você falou que tinha uma garotada, né, que eu agora não me lembro qual foi o veículo que você fez a reportagem, falando sobre a garotada que foi para as ruas. E começou lá, né, com aquele negócio dos 20 centavos. Agora, com gasolina, por exemplo, a R$7,00, aumentou novamente em 15 dias, dois aumentos. Ninguém faz nada. Cadê a juventude? Bom, primeira coisa é o seguinte. Aquela história lá de 2013 não tinha uma bandeira. De novo, fica aquela... As pessoas do século XX, como eu, não conseguiram entender 2013. 2013 era um monte de coletivo, cada um com sua bandeira, que invadiu esse atrativo que tinha em 2013. Cada cara, se tinha um coletivo de 20, ele tinha espaço na manifestação.
Inclusive aquela briga de carro de som, porque outra bobagem, dizer que o PT não estava, o PT estava em várias dessas manifestações. A Juventude Nacional do PT deu apoio às manifestações de 2013 desde o primeiro momento até o final. Em São Paulo, a juventude do PT criticou o Haddad. Né? Nós tivemos aqui em Belo Horizonte o Sindiut, que dirigia a CUT, a CUT Minas. Estava na direção do movimento. Falar que foi espontâneo. Então, qual era a briga? Não vamos ficar puxando demais palavra de ordem, identificado com partido, porque a gente quer garantir espaço para esse mosaico de gente que é luta pela maconha, luta pela saúde padrão FIFA. A gente quer que todo mundo tenha expressão na Ágora, que era isso que eles falavam. Eu participei de reunião, eu não era da mobilização, eu estava fazendo uma pesquisa que depois vira um livro, que se eu achar aqui, eu mostro. Um livro que eu fiz. Ah, é sempre assim, na hora que eu vou pegar, eu vou falar qual é o livro, que se chama Nas Olha, Ruas. gente, isso é ao vivo, tá? Não tem nada gravado, não. Ele está procurando livro Mas é uma porque nós desgraça, né? não É combinamos. sempre Nós não assim, viu? combinamos. Eu nunca acho os meus livros aqui. Outro dia eu mostrei. Ah, deve estar aqui. Aqui, ó. Esse livro aqui. Que Nas eu e o Ruas. Patrick Arley, porque o livro ele tem duas narrativas, uma escrita que é a minha e a outra que é com fotos do Patrick Arley, que é um antropólogo da UFMG. E nós combinamos o seguinte: você não lê o que eu estou escrevendo, eu não vejo tuas fotos porque são duas narrativas. Porque 2013 foi muito icônico, né? Então assim a gente queria imagético, né? Então a gente queria trabalhar o que que é que as pessoas, como que as pessoas iam para a rua, o que que eles. Então nós tínhamos desde a questão do Ministério Público até a maconha, passando por saúde, passando. Não foi só 20 centavos. 20 centavos era uma coisa de São Foi uma, Paulo, né? Porto Foi Alegre, uma, né? Salvador, e foi engolido por essa manifestação. O que que eu lamento, Leonardo, é que 2003 poderia ser a renovação da esquerda. E a entrada da juventude na política de uma vez. O que que é que aconteceu? Levaram cacete, já a partir de outubro de 2013, das polícias militares. Eles foram perseguidos. Principalmente em alguns lugares, como Rio Grande do Sul, Minas Gerais, e Rio de Janeiro, a maioria era autonomista ou anarquista, porque as duas maiores federações anarquistas do Brasil ficam no Rio Grande do Sul e Rio de Janeiro. Aqui em Belo Horizonte, nós tínhamos fica-ficos, Fora Lacerda, Praia da Estação, várias mobilizações. Ficos é uma árvore, né? Isso, Várias manifestações. eu tinha na minha calçada tinha um circo. Então, Carnaval e Revolução, várias manifestações de anarquistas que já vinham há anos. E eles vão estar liderando junto com partidos comunistas, trotskistas, CUT, PT, as manifestações. Aí, quando pegou o rumo e começou a destruir a popularidade da Dilma, aí o PT se assustou. Porque percebeu que não estava conseguindo, como antes, hegemonizar essa luta de 2013. Aí vem com esse discursinho Barnabé, de que o 2013 era uma articulação da extrema-direita. Isso é uma mentira. Qualquer pessoa que foi para campo, pesquisou seriamente, entrevistou, viu o documento, pesquisou o que eram os comitês de atingidos pela Copa, ou comitês da Copa, todo mundo sabe que não foi coisa da direita. Embora tivesse uma ou outra participação em Brasília e São Paulo, no resto do país, Fortaleza, Recife, Belo Horizonte, Porto Alegre, não teve isso. Não teve direita. Então, assim, o que que aconteceu? A gente podia ter renovado. Mas aí foi um pau direto, tanto do PT, do ponto de vista da narrativa do que foi 2013, como do governo Dilma, que a partir daí faz um monte de absurdo, publica o manual da lei da ordem em dezembro, em outubro leva agentes da PM e da Polícia Federal para treinar no campo de treinamento da Blackwater, que hoje é Academy. Que é um pessoal de extrema-direita, gente, que mata, é mercenário, que matou gente no Sudeste No Asiático. Iraque, no Iraque. Então, como é que pode?
Como é que pode? Né? Esse desespero que aconteceu quando viram que a manifestação estava fazendo mal para o governo de plantão. Mas não fez mal só para o governo de plantão. Foi um ataque generalizado ao PSDB, a todos os partidos. Não apoiava gente de direita. Claro que, como o PT reagiu mal, e como os manifestantes falavam de um outro país, que o governo do PT não conseguia dar resposta, porque não sabia lidar com esse tipo de mobilização, que não é de movimento social, é um mosaico típico do século XXI, o que vai acontecer é que a extrema-direita, que já estava se articulando com o jovem desde 2004, dá o salto em 2014, não em 2013. É no final de 2014 que começa o financiamento, é fundado o MBL, aí é que se articula a extrema-direita. Em 2015, é o ano mais importante das manifestações de extrema-direita no Brasil. 2016, eles continuam no primeiro semestre, segundo semestre, já perde para a manifestação das centrais sindicais em 2016, contra já o governo Temer, e abril de 2017 a gente tem a maior greve geral já realizada no Brasil. Isso tudo sai do discurso do PT. Eles não explicam essa ascensão. Também não explicam que o Bolsonaro ganha a eleição em 2018 com a extrema-direita em queda, em termos de ocupação das ruas. Em queda. É por isso que o Bolsonaro tem mais de 50% de votos no segundo turno. Ele, em dezembro, o Ibope faz uma pesquisa, ele tem apoio de 75% dos brasileiros. Em março, ele já cai para 48%, menos do que ele teve de votação. E ele foi caindo 30%, ficou um tempo por causa da ajuda emergencial. E depois ele cai e hoje ele está abaixo de 25%. Então, assim, isso também é narrativa dessa militância estranha, que se diz progressista, não explica, né? Não explica. Fala que vem em 2013 e tal, porque é um ataque de um tipo de esquerda contra os anarquistas. Rudá, para a gente encerrar, qual a sua visão que você tem do Brasil, esse pós-desastre aí, vamos dizer, governo Lula? Qual a sua visão que tem? Eu estou colocando o governo Lula como eleito. Como é que você vê o futuro do... Quer dizer, que para votar você tem que estudar a história? Seria isso? Nas próximas eleições... Não. Eu entendi que você está... Repete, então. Qual que é a tua questão? Qual a tua visão que você tem de país, né, no futuro, com Lula no governo? Como é que você espera, que você acha que... Tudo vai depender de 2023. Vou te explicar por quê. Imagine o Lula eleito com uma ampla articulação e trazendo os empresários que apoiam hoje o Bolsonaro. São os mesmos, Gerdau, não sei. Imagine ele trazendo para dentro do governo e dando a área econômica para esse pessoal. É o que ele está sinalizando hoje. Agora, imagina que o Bolsonaro perde, mas foi para o segundo turno. Se o Aécio, em 2014, perde a eleição e faz o estrago que ele fez, já imaginou o Bolsonaro com esse grupo fanático de mais ou menos 20 milhões de brasileiros que apoia ele nas ruas? 2023 vai ser o caos. Porque o Lula vai administrar, o Bolsonaro fazendo agitação nas ruas, agora ele não tem mais nenhum rabo preso com o Centrão, vai criar situações de violência e de confronto. E aí, o que esse empresariado que apoiou o Bolsonaro e o Centrão, que vem junto, vão falar? Ó, Lula, é melhor você ceder mais, porque senão nós vamos sair do governo. Então, a chantagem em 2023 vai ser diária em cima do Lula. Não é? Evidentemente que, se eu estou falando isso, eu sei porque eu fui coordenador um dos coordenadores da campanha do Lula em 89, tem preparo, todo mundo está montando o cenário, e um deles é esse que eu estou falando. Então, ele já deve estar pensando como se movimentar. E é por isso que eu digo que a esquerda e as 660 entidades do Fora Bolsonaro têm a obrigação de começar a discutir programa de governo agora, para ser mais uma força nacional para ajudar o Lula naquela tese famosa do Lenin, que ele dizia, chama Teoria da Curvatura da Vara, né?
Quando você pega uma vara que está torta para a direita, a única saída é você puxar ela totalmente para o outro lado, porque quando você solta, ela fica no meio. O Lula precisa da esquerda sair a campo e parar de ser tão coxinha. Eu nunca vi uma esquerda tão coxinha como hoje no Brasil do século XXI. Nunca. Eu tenho 59 anos. Nunca vi. É muita, muito coxinha. Não, porque se eu fizer isso, porque aquilo, atrapalha não sei quem. É um pessoal tentando achar pelo em ovo. É uma desgraça. Rodar, eu gostaria de agradecer a tua presença aqui. Gostaria de deixar algum recado para os ouvintes, aí, espectadores da TV Repensar, do YouTube e do Facebook, diversos grupos, né? Dezenas de grupos. Não, olha, eu vou falar uma coisinha que não tem nada a ver com o que a gente disse. Eu presido o Instituto Cultiva e nós vamos oferecer cursos de verão de 2 semanas em várias áreas. Oh, Curso com o legal. professor Petri, 2 semanas cada um. Curso com o professor Petri, psicanalista sobre psicologia de massa e fascismo, psicologia de massas do fascismo nos dias atuais aqui no Tá. Brasil. Contato para isso. Então é o seguinte, Fala aí. é só mandar para esse número de WhatsApp que eu vou falar agora, Fala. pedido de informação, e a nossa equipe responde. É 31 99577 6556. Qual o nome do instituto? Instituto Cultiva. Cultiva. É só mandar, e se você quiser, Leonardo, até pode depois a gente fazer um acordo aqui. Se colocar a TV Repensar, a gente pode até pensar no Esse está desconto. correto aí. Tá certinho? Isso. Tá ok? Isso. É Então, isso. galera, entre em contato aí, é o WhatsApp, né? É o WhatsApp, esse número. WhatsApp. Então, entre em WhatsApp. contato, vai ser o WhatsApp aí, né, com o Instituto Cultivo para pedir informações sobre o curso de quê? De Coloca curso de verão. curso de Eu verão, vou ok. dar um curso de política, introdução à política, um de sociologia, nós vamos ter um sobre futebol, um sobre psicologia. É só pegar e mandar, falar, eu queria Isso, receber perfeito. informação de curso de verão. Pronto. Então tá aí, galera. Deixa eu retirar aqui. Então, o Instituto Cultiva está aguardando o contato de vocês, tá? Mas aí vocês podem também entrar em contato conosco pela. Deixa eu ver aqui onde é que está, onde é que eu coloquei aqui. É contato arroba. Eu vou colocar aqui, contato arroba, que nós também encaminhamos para o Instituto Cultiva. Fantástico. Mas o que você ia falando a respeito da TV? Nós estamos, podemos colaborar sempre. Não, depois a gente pode pegar e conversar, para a gente dar desconto se o pessoal que entrar em contato com a gente falar, eu vim pela TV Repensar. Pronto. Então, está aqui, ó, TV Repensar. Vocês podem mandar e-mail para a gente, tá? Ou também pelo nosso. Tá aí ou então, diretamente com o WhatsApp do Instituto Cultiva. Tá certo? Lembrando a todos que nós temos aplicativo no celular, é Rádio TV Repensar, nós temos aplicativo, TV e rádio, tá? Com conteúdo progressista 24 horas por dia. Lá vocês vão ter acesso a essa entrevista aqui, diversas outras, né? Comunicados, nós temos lá vários áudios, né? Tanto do Rudá como da Marilena Chaui e vários outros, né? Pensadores desse campo progressista. Então, galera, muito obrigado, Rudá, a todos que nos assistiram, tá? E até uma próxima vez. Esperamos Até. aí. Um Um abração. abraço, valeu, tchau, tchau.